Olá, pessoal querido, a paz de Deus com todos, meus amados e amadas. Aqui comigo tudo bem, louvado seja Deus. Espero que esteja tudo bem com vocês também aí. A irmã Irani resolveu sair um pouquinho hoje para fazer mais um vlog aqui para vocês no canal, para nós, né, no canal. Muito contente por ter vocês aí, para mim é uma alegria muito grande. E sejam todos muito bem-vindos aí, você que já tá no canal aí, me prestigiando, né? Assistindo a irmã Irani aí. A irmã Irani fica muito feliz, muito contente. E a irmã Irani hoje vai fazer uma gravação aqui, mostrando para vocês aqui mais um pouquinho da nossa Riolândia em construção, pessoal. Muito contente, seja muito bem-vindo. Você também que ainda não se inscreveu no canal, se inscreva aí no canal, ative o sininho das notificações aí, né? E para vocês não perderem os vídeos da irmã Irani, tá bom? Deus abençoe a todos e vamos ao vídeo. Aí, pessoal. Aqui é a nossa Riolândia em construção, pessoal. Construção de novas casinhas, né? Que muito bom, muito bonito. Olha aí as casas. Aqui do outro lado temos aqui mais mata, né? Que aqui a prefeitura derrubou um pouco para fazer, para construir as casinhas. E aí nós temos mais mata, ó. Olha lá, pessoal. Os lugares lindos, né? Espero que vai dar para todos verem aí esse vídeo. Olha aí, pessoal. Agora a irmã Irani vai andar um pouquinho mais aqui para filmar para vocês aí, pessoal. Solta bastante. Não sei se vai dar bem para vocês verem aí, mas eu resolvi fazer esse vídeo. Vamos andar um pouco aqui, pessoal. Continuando. Olha aí, pessoal. A nossa Riolândia crescendo cada vez mais. E a irmã Irani resolveu fazer aqui hoje esse vídeo. Não vai ser um vídeo longo, porque o sol tá bastante aqui, né? Nós vamos ser rápido aqui possível. Olha lá, pessoal. Vou descer aqui. Olha lá, pessoal. Vou andar bem um pouco devagar, porque senão fica muito trêmulo o vídeo. Olha lá, pessoal. Olha aí as máquinas. Olha lá, pessoal. Aqui vai ser uma rua. Olha lá onde termina essa rua. Aqui vira aqui mais uma rua. Vamos atravessar aqui. Olha lá, pessoal. Muito gostoso andar em lugares assim, né? Vendo aqui os maquinários, né? Olha aqui, areia. A pedra brita, os tambores aí. Olha aí, pessoal. Faz dias que eu quero descer aqui para mim fazer um vlog, mas muita correria, luta, né? A gente não tem quase tempo para sair, né? Mas hoje deu certo para mim sair. Olha aí, pessoal. Muito grande aqui. Não vai dar para filmar na mim fazer a gravação tudo, mas dá para vocês ver mais ou menos aí, pessoal. Olha aí que gostoso, muito bom aqui. Tá ficando muito grande a nossa Riolândia. Mais um pouquinho aqui, pessoal. Olha aqui mais máquinas também.
aí, pessoal. Vamos que vamos, né, pessoal? Olha aí, pessoal. Olha lá. E agora a irmã Irani vai descer direto aqui. Aqui, pessoal, mais uma rua. Vamos fazer aqui mais uma rua. Aqui cheguei em outra rua. E vamos andando aqui, pessoal. Muito gostoso ver a nossa cidade crescendo, né? Aqui choveu esses dias, tá gostoso. Já tá bem calor já, mas a terra ainda tá bem molhada. E aqui vamos que vamos, né, pessoal? Olha lá, pessoal. Muito bom, né? A gente vê a cidade em construção. Muito bom, né, pessoal? E agora a irmã Irani vai encerrar o vlog para não ficar muito longo. Mas aqui eu mostrei para vocês mais um pouquinho da nossa cidade de Riolândia. Vamos lá, pessoal. Aqui sobe mais uma rua. Mais outra rua aqui. A irmã Irani vai descer. Vou encerrar o vlog. Ficam todos na Santa Paz de Deus aí. Que Deus abençoe a todos. E a irmã Irani vai encerrar o vlog, né, pessoal? Espero que vocês gostem desse vídeo. Não se esqueça de deixar o like, que a irmã Irani vai ficar muito contente. E nós encontraremos no próximo vídeo.